Roberto Sanches. O Deus divino já vem, ele é lá de Belém, com mensagem de paz, vai dar pra tudo além. Norberto Sanches de volta. O amor no lar, o pai, já não ralha com a mãe. Fica ligado, brevemente. Como é, rapaz? Hã? Depois de 20 anos, Norberto Sanches de volta. Oi, Nana! Oi, Nana! Oi, Nana!